Oi, Karina? Não, falei com Karina. Ah, desculpe aí, pô, muito parecido com a menina lá de Alagoinha, da Uneb, de Alagoinhas. Ô, Loura, vem cá, Loura. Você é do Axé? Não, por quê? Cheio de flor de Omolu. Boa tarde. Ô, amor, tô aqui Bonita. enfim. Ô, mas você é comigo, meti a faca nessa boneteira mesmo, assim, ó. Tome, sacaninha. Lá em Recife eu quero ver você cortar a fila. A galera mete logo a peixeira nessa boneteira assim, ó. Cai pro céu, vá primeiro, inhaça. O maluco. Diga aí. Não, ele quer falar com você. Nada não, MMA. O cara aí que se estressou porque você entrou na Eu frente aí. me estressei? Rapaz, na Rapaz, moral. com a sua, meu irmão. Não, eu não falei nada, Rapaz, não. Ele vamos prestar queria. atenção na coletividade. Não, Primeiro, eu qualquer achei. coisa eu tô aqui, vocês Ah, falam. não. Super agressivo, assim, sacou? A possibilidade de Cala a negociação. boca, porra. Quer me lenhar, é? Nada, velho. Eu só quero exigir meus direitos. Rapaz, é impressionante. Nessa Bahia é fila pra tudo, velho. Fila pra nascer, fila pra morrer. Se você sai de casa, tem fila engarrafado. Até pra fuder, maluco. Tem fila no dia dos namorados no motel, não tem não? Tem gente que fala pra caralho na fila. E nada, pá. Pior da fila é as varizes. Não, pior é quando o cara é sistema, meu irmão. Sistema. Vem cá, velho. Você é Picasso ou Monet? Eu sou Maurício de Souza, mano. Rapaz, pra complementar, só faltava aí um DJ de fila, mãe. Aí, cabeça. Se isso, velho, é comigo, sei lá, em Juazeiro. Era 12 azeitonas ali perto da ponte, meu irmão. Deixa a menina louvar o senhor, rapaz. Fila da Azul, viu, velho? Só tá faltando mesmo é um comentarista de fila aí. Homem! Ô, véi, na boa, você guarda meu lugar aqui rapidinho, eu vou sacar dinheiro e volto. Não é comigo, não. Você guarda meu lugar, moço? Não é comigo também, não. Aí, macho, tem que comparecer. Ei, guarda meu lugar aí, na moral, eu vou aqui rapidinho. Baixa na Bíblia. Caralho! Bíblia. Aí, machucaram o menino, viu? Ô, véi, tá na fila aí pra pegar o biscoito do Emoba de novo, é? É o teste do The Voice, pô. Gente, essa fila quilométrica aqui só pode ser do cara de dadinha, né? Eu parei aqui. Vai cantar nadinha? Recarga do Smart Card. Ô, gente, eu vim comprar o ingresso do Bavi. Né, filha do Bom Preço? Pera aí, rapaz, isso aqui é a filha lá do Ferbot. Ô, véi, a filha do Bolsa Família, onde é mesmo?